Fala pessoal, beleza? Para quem não me conhece, meu nome é David, eu sou técnico de lave seca, eu trabalho aqui no Rio de Janeiro. Para quem é do Rio, fica a dica aí. Isso aqui é uma lave seca da Samsung, né? Aqui estamos fazendo serviço da higienização, né? E é importante você fazer uma vez por ano isso aqui. É uma máquina que usa diariamente, né? E o problema de ficar com a máquina desse jeito é não lavar roupa direito, mau cheiro, né? Cheiro de mofo, né? Então esse aqui é o tanque traseiro, né? Pode observar que tá bem sujo ele, bem sujo mesmo. Esse é o dianteiro e esse aqui é o cesto, a situação do cesto. Tá bem sujo mesmo, bem crostado. Isso aqui é a parte o sistema da secagem, né? O duto de secagem. Esse aqui não está nem mais funcionando o sistema de secagem. Olha as condições. Isso aqui dá um mau cheiro horrível nas roupas. Isso aqui é a turbina, né? Onde joga o ar quente. Isso aqui faz parte também da secagem. Olha como é que tá a sujeira. Isso aqui. Vamos ver o outro lado dele aqui. Então assim, às vezes a sua máquina tá limpinha, bonita, linda por fora, mas por dentro tá nesse estado aí. Tá bom? Então vou deixar o meu número aqui de contato na descrição do vídeo para você que mora no Rio de Janeiro, tá? Para quiser fazer o orçamento, só ficar à vontade de entrar em contato com a gente, tá? Aqui voltando no vídeo, na continuação do vídeo, como vocês podem ver, no começo do vídeo estava muito sujo, né? Esse aqui foi a peça que foi trocada. O eixo quebrou nesse ponto aqui. Foi trocado também os rolamentos estão ruins. Trocamos esse eixo, trocamos os rolamentos. Já está com o rolamento novo, retentor novo. Está com o eixo novinho. A máquina já tá aí limpinha, pronta para usar. Que é o tanque frontal, tanque traseiro, aquele é o duto de secagem. Repara que no começo do vídeo ele estava muito sujo. Isso aqui é a turbina, isso aqui é o duto, tudo limpinho. Agora vamos montar e testar lá com ela montada na casa do cliente e já volto para mostrar para vocês como é que ficou a qualidade do serviço. Fala pessoal, beleza? Voltando aqui com o vídeo, agora o serviço está finalizado, a máquina já está funcionando, estou calibrando ela aqui, resetando ela, está montadinha, perfeita, bonitinha, só vou realizar os testes aqui agora e finalizar. Falou pessoal, um abraço aí, fui!